Olá, meus amores, estamos aqui para mais uma aulinha. E dessa vez a aulinha de matemática. Vamos dar continuidade à outra aulinha que a gente aprendeu. Mas antes da nossa aulinha, vamos agradecer a Papai do Céu por mais um dia que a gente está aqui, né? Vamos lá? Papai do Céu, eu te agradeço por mais um dia. Nos abençoa, abençoa a nossa família. Em nome de Jesus, amém. Então, hoje, nossa aula de matemática, nós vamos dar continuidade a medidas de tempo. Na aulinha passada, a gente trabalhou o relógio. Quem lembra da aulinha do relógio? Que é o relógio, ele serve para quê? Para a gente. Para dar a hora, dar os segundos, né? Ele dá o tempo a gente, não é isso? Dá o tempo do que a gente vai fazer. Se a gente for com uma praia, viajar, e o ônibus sai de 3 horas, eu posso chegar lá 3 horas em ponto? Não, eu tenho que chegar antes, né? Então o relógio nos ajuda a chegar nos cantos antes do tempo, para não chegar atrasado. Só que hoje, a medida de tempo que a gente vai trabalhar é o calendário. Olha, alguém tem um calendário em casa? Mas também vamos trabalhar o dia da semana, os dias da semana a gente vai trabalhar também. Por quê? No nosso calendário, quem observa, quem tiver um calendário em casa, o calendário tem os números, mas também, ó, tem os meses. E nos meses também tem os dias da semana. Olha só. E no calendário, começa pelo mês de quê? Janeiro. Janeiro é o primeiro mês que tem no calendário da gente. Vocês podem observar em casa se vocês tiverem o calendário. Depois vem fevereiro, depois março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro, que é o mês que a gente está, não é isso? Outra, Janine, tem quantos meses no calendário? Tem quantos meses no ano? Vamos contar? Olha só: janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro. Já são 10, ó. Aí, novembro, dezembro. Então, durante o ano, no nosso calendário tem 12 meses. Olha só, tem 12 meses. Começando por quem? Por janeiro. E termina em quem? Em dezembro. São 12 meses, que equivale o quê? A um ano. Ô, tia Janine, mas no calendário tem o que mais? No calendário tem os números e também tem os dias da semana no calendário. Que o dia da semana começa por que dia? Quem sabe? A semana começa em que dia? Num domingo. Vamos dizer com tia Janine? Domingo. Depois vem quem? Segunda-feira. Quando? Quem sabe? Depois de segunda-feira vem quem? Terça-feira, hoje é quando? Olha, vê aí. Depois de terça, quarta-feira. Depois vem quem? Quinta-feira. Depois, sexta-feira. E depois vem quem? Sábado. O início da semana começa no domingo. E o dia da semana tem quantos dias? Vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então começa domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. São os dias da semana. E o dia da semana, ele também participa do nosso calendário, olha. Por quê? Com o nosso calendário, com os dias da semana, a gente pode marcar eventos pra gente. Por exemplo, tem um aniversário pra gente ir. Aí a gente vai lá no calendário, olha, por exemplo, é dia 19 de dezembro. Vamos olhar quanto é dia 19? Aí vou lá no calendário. Dia 19, né? Que dia, meu Deus? Olha só. Vou lá. Dia 19, cara, no sábado.
então eu não posso marcar nada no sábado, porque tem um aniversário de uma colega minha para mim ir. Então a gente pode, ó, marcar as coisas através dos dias, né, da semana, e também no calendário, porque a gente, ó, se tiver algum evento pra gente ir naquele dia, a gente não pode ir mais em outro, né? Porque a gente tem que observar, marcar o calendário, medir o tempo bem direitinho para a gente, tá certo? Então vamos repetir com o dia junino mais um dia, uma vez, os dias da semana. Vamos lá, todo mundo. Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado. Qual é o primeiro dia da semana? Quem lembra? Qual foi o primeiro dia da semana que a gente falou? Segunda? Não, o primeiro dia da semana é o quê? Domingo. E depois de domingo, quem vem? Segunda-feira. Eita, agora o nosso calendário. Vamos ver se vocês lembram os meses do ano. Vamos repetir de novo com o dia de janeiro. Janeiro é o primeiro mês. Fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Com o calendário a gente também pode marcar o quê? O dia do nosso aniversário vai lá no calendário. Por exemplo, o dia janinho. Dia janinho vai aqui no calendário, ó, e vai marcar, ó. Eita! O meu aniversário vai cair numa terça-feira, olha, dia 1º de junho. Eu vou lá e circulo. Meu aniversário, dia 1º de junho. Então eu vou lá, ó, e circulo lá e boto meu aniversário. É pra mim não esquecer, né, a data do meu aniversário. Então, a nossa aulinha de hoje foi sobre o quê? Damos continuidade, o quê? Medidas de tempo, calendário, dia da semana, tá certo? Agora vocês vão pegar o livrinho de matemática na página 125, que diz o seguinte: observa o calendário e pinte as datas que correspondem ao segundo dia de cada mês. Quem é o primeiro dia que tia Janine falou? É o domingo. E quem vem depois de domingo? Aí você vai marcar, vai pintar todos os números que vêm no segundo dia da semana, tá certo? Na página 126, desenhe o que você costuma fazer em cada dia da semana. Peça ajuda ao seu responsável. Domingo você faz o quê? Segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado. Na página 127, vocês vão recortar do final desta página os nomes dos meses do ano. Depois, com a ajuda de um adulto, completa o calendário abaixo, colocando os meses na ordem correta. Vê se vocês lembram quem é o primeiro mês que tia Janine disse. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Caprichem, tá certo? Na atividade. Um beijão.